Olá, lindões e lindonas, tudo bem com vocês? Bom, gente, no vídeo de hoje vocês vão ter o tour atualizado pelo meu apartamento. E antes de começar o vídeo, vocês sabem que eu falo muito, né? Meus vídeos são gigantes, isso é bom pra vocês. Vocês pegam, aproveitam o dia e ficam me assistindo enquanto faz as coisas de vocês, né? Mas antes de qualquer coisa, quero que vocês saibam que esse canal, ele é feito como um hobby, como um carinho. Tudo que eu faço aqui, todos os vídeos que eu posto aqui, nunca foi pensando em dinheiro. Então, realmente, hoje eu tô dividindo com vocês conquistas minhas, que vocês participaram desde quando eu morava lá na casa da minha mãe, em outros apartamentos. E agora tem o meu canto, a minha casa, o meu apartamento. E esses vídeos, gente, ele é realmente pra dividir com vocês, pra gente conversar, pra gente, sabe? Pra vocês verem as coisas, que eu sei que vocês têm curiosidade. Então, tudo que vocês quiserem saber, qualquer coisa que vocês tiverem curiosidade, pode me perguntar. Porque esse canal aqui, ele é feito pra isso, sabe? Pra gente dividir as coisas e conversar. Existem coisas que eu quero sim fazer, eu vou explicar no meio do vídeo, vocês vão entender. Mas são coisas que em nenhum momento agora eu tô colocando como projeto de pra fazer esse ano. Gente, pra fazer quando der pra fazer. Tudo é feito do meu bolso, sabe, gente? Tá faltando. Então, tem muita coisa que eu queria mexer, que eu queria fazer, mas não tô com condição agora. Então, esse é o tour já do apartamento. Não vai ter nada mais, assim, muito legal. E conforme eu for colocando alguma coisinha, que são detalhes, tipo uma poltrona, uma cômoda, uma almofada, uma colcha, aí eu vou mostrar pra vocês nos vlogs. Então esse é o tour atualizado e o tour do apartamento mesmo, tá? Então bora lá, que eu gravei tour de tudo, mostrei detalhe de tudo, abri armário, mostrei tudo pra vocês e espero muito que vocês gostem, então vamos lá. Vamos começar esse tour, gente. Essa é a porta de entrada da minha casa. Eu sempre deixo uma máscara ali pra caso eu precise sair correndo por algum motivo ou se eu realmente esqueci a máscara, eu só volto e pego uma ali. Normalmente eu uso pra levar o lixo, alguma coisa assim. Esse chaveiro que eu vou comprar um novo. Aí aqui a gente tem esse mini corredor que eu deixo os sapatos quando eu chego da rua. Que futuramente vai ter uma caixinha assim, sabe? Uma sapateirinha específica pra isso. A primeira coisa que a gente vê quando chega é a cozinha. Então a gente vai começar por aqui. A cozinha é assim. Chegando tem esses tapetinhos. Logo você dá de frente ali. Com tudo, né? Mas aqui tá a geladeira, pra quem não sabe, eu fiz minha cozinha toda preto e branco. Então ali tem a mesinha que eu coloquei o assento em preto, o carregador que tava carregando o celular. Em cima tem, eu deixo máscara, deixo sempre alguma coisa assim. Essa onde eu coloco as contas quando chega, graças a Deus não tem conta que eu já paguei. Deus é bom, paguei as contas, então já tirei elas dali. Ali na fruteira não tem fruta, mas hoje é sexta-feira. E normalmente, o que tinha de fruta eu já comi, porque no fim de semana eu vou pra casa da minha mãe, tá, gente? Então, já comi as frutas, ali eu deixo toalhinha e tem um interfone. Lá é a área de serviço e lá tem um banheiro, já mostro. A cozinha aqui tá um pouquinho sujinha, gente, ó, que é meu fogão lindo, maravilhoso. É da mesma marca, tá? É da Esmaltec, tanto a geladeira quanto o fogão. Aí tem esse armário bem grandão, que eu nem uso essa porta aqui. Aqui eu só uso a parte de baixo. Ali tem uma máscara que eu cheguei agora há pouco. Eu sempre coloco a máscara num lugar assim, alto. Eu acabei de comer meu café da tarde e lembrei que eu tinha que gravar o tour antes que ficasse noite. Então a pia tá bagunçada. Tem a louça que eu lavei, o pratinho que eu sujei agora. Ali tem umas coisinhas, cebola, alho, batata. Aqui eu guardo uma parte da compra. Lá eu guardo produto de limpeza e porcaria. Aquelas comidas que a gente não devia comer. Talheres, esponja, bombril, aqui os pratos e os copos, olha. E aqui tem as comidas pro café da manhã, café da tarde, que tem um álcool, a gente tava limpando, tá? Aqui tem pão, essas coisas, eu vou mostrar o que tem dentro do armário também. Ó, aqui tem açúcar, tem chá, tem bolacha, tem produto de limpeza. Aqui eu tenho comida, mas não é muita coisa, tipo um pacote de arroz, sabe? Eu coloco nessas divisórias. Tem tupperware, tem meus bangs, tem as panelas, tá? A geladeira, ela é bem pequenininha, acho que ela não tem nem 1,60, gente. Ela tem menos que 1,60. No freezer não tem nada, tem um único frango que é pra semana que vem, é meio frango, meio peito de frango e um hambúrguer. O resto é resto de sorvete, resto de açaí e gelo, tá? Que eu vou tirar depois, semana que vem quando eu for limpar.
De comida até que agora eu tenho mais, né? Que como a gente vai vivendo, vai comprando. E, ó, comprei suco pra janta. Tem geleia, tem requeijão, tem ovo, tem suco. Tá uma baguncinha. Tem salada de maionese que eu fiz pro almoço hoje. Tem doce, tem o meu leite. Esse leite que não é leite, é pra quem é intolerante à lactose, é muito gostoso, viu? Not milk de chocolate. Tem ovo, tem maionese, tem tudo. Esse chinelo eu uso pra levar o lixo, então eu sempre chego, largo ele aqui pra não entrar dentro de casa com ele, gente. É isso, tô por aqui. A área de serviço é sempre uma bagunça, e por mais que eu arrume e ajeite, ela é uma bagunça. Ali eu coloco sacolas do mercado, eu tenho que tirar tudo isso daí pro lixo. Eu tenho tênis em cima da pia, o tanque não tá funcionando, eu vou mandar arrumar. Aqui eu deixo os lixos. Aqui eu deixo sacola pra ir no mercado pra evitar essa sacola, mas eu sempre esqueço dessa daqui, então eu acabo trazendo a sacola do mercado. Aqui é o quartinho de bagunça, que é um banheiro, as coisas da árvore de Natal, olha só como é que tá um lixo aqui. Esse chão, ele é manchado, tá, gente? Não tá sujo de nada, ele tá limpinho. E as sacolas, caixas, tá tudo vazio, sabe, gente? Não tem roupa, não tem nada aqui. Tem as portas do meu guarda-roupa, tem as coisinhas dos cachorros quando vem pra cá, mais sacola. Enfim, esse banheiro, ele tá sem uso, mas eu vou arrumar ele, tá? Eu vou arrumar o cano dele, ele vai voltar a funcionar, só que vai continuar sem uso. Tem umas janelinhas ali. Saindo aqui da cozinha, a gente já vai dar de frente com a sala, gente. E agora vamos fazer um tourzinho aqui pela sala pra vocês verem como é que tá. Vou mostrar tudo pra vocês, tá? Deixa eu ligar a luz. Pra começar, a gente tem a minha mesa de jantar que chegou, né, gente? Eu falei tanto que queria uma mesa de jantar, que está a bendita de 4 cadeiras, pra combinar com aquele aparador que eu já tinha comprado, tá? Então vou mostrar por um outro ângulo. A minha salinha de jantar ficou assim, ó. Eu achei uma gracinha, gente. Não tem mais nada que eu vá fazer, a não ser comprar alguma coisinha pra decoração ali do aparador, porque eu improvisei. Depois do Natal, acabei colocando o que já tinha. É, eu coloquei uns livros, essas folhas de trigo e as taças que eram de plásticos. Então, nem combina com nada. Vou pensar em alguma coisa. Ali tem a minha bolsa, gente. Eu acabei de chegar, larguei a bolsa ali. Muita gente perguntou os valores, tá? Essa mesa eu paguei na faixa de 500, 600 reais, as 4 cadeiras e a mesa, com estofadinho. Só que ela veio desmontada, então eu paguei mais 90 pra montagem. Então ela foi aí pra 600 e pouco, 650, no máximo 700 com a montagem. O aparadorzinho eu comprei por 100 reais numa promoção, e por isso que eu não queria me desfazer dele aqui da sala, né? Porque ele já tava comprado e foi barato. Acabei comprando a mesa da mesma cor, gente. Eu gostei muito, assim, tom clarinho, combinando, né? Eu gostei, mas eu quero os comentários de vocês, tá? Ali tem um espelho que eu comprei na promoção por 130 reais, gente. Eu fiz muita compra na promoção. E esse espelho é o que eu uso no dia a dia pra me arrumar mesmo. Aqui em casa não tem espelho, só tem esse e os do banheiro, que não dá pra ver o look completo. Então eu comprei esse mais como auxílio pra me arrumar. E depois, futuramente, eu compro o melhor. Saindo daqui, a gente já vai dar de frente aqui pro sofá. Esse sofá, gente, eu comprei ele em cima da hora, porque o meu ia demorar mais de 45 dias. Então eu comprei esse pelo site da... Não, comprei na loja física da Casas Bahia. Muita gente me perguntou. Ele foi mais de 800 reais e não era o modelo que eu queria. Eu só comprei porque eu não queria ficar sem sofá e eu ia viajar logo depois. Então, eu queria que a casa ficasse arrumada. Então, esse sofá eu comprei bem em cima, assim, da hora. Fui na loja mesmo e pedi. É, ele tinha entrega de 3 dias úteis, 5 dias úteis, enfim. O outro ia demorar mais de 45 dias. Os quadrinhos que também já me perguntaram, gente, eu comprei numa loja que, se eu não me engano, chama Lado Rosa. Não tenho certeza se é essa loja mesmo. Eu sei que eu paguei, sei lá, 150 reais, uns 3 quadrinhos, e eles são de colar na parede. Então, eu comprei, achei bem bonitinho e combinava, assim, com as cores da sala, né? Por exemplo, eles combinam bastante com a cor da mesa. Da mesa, e tinha cinza que combinava com o sofá. Então, eles combinavam tanto com a mesa quanto o sofá. O abajur, gente, paguei 100 reais esse abajur. Lembrando que os móveis eu comprei todos na minha cidade, tá? O aparador, que foi 100 reais, eu comprei na minha cidade. O abajur, que foi 100 reais, eu comprei no centro da minha cidade. A mesa eu comprei no site da Magazine Luiza, tá bom, gente? Vocês entram lá e, se eu não me engano, o nome dessa mesa é Praiana. Tem total branca.
E essa, como eu já tinha o aparador dessa cor, eu falei, eu vou pegar o Off-White, né? Que vai combinar com o que eu já tenho. Eu ia comprar toda branca, porque era o que meu sonho, comprar a mesa toda branca. Mas essa ficou perfeita, gente. Eu amei. Tá ótimo. É, o abajur, lindo esse abajur. Ele combina com a cor da mesa, combina com tudo. Gente, minha casa tá muito combinandinho. Inclusive a cortina também, que eu paguei R$ 80, ela é no tom de bege. E também combina com tudo, então eu gostei muito. Aqui atrás do sofá eu coloquei esse pisca-pisca de LED colorido. Mas é só porque às vezes eu sento pra fazer live, né, aqui no sofá. Então eu gosto de ter esse climinha, fica muito gostosinho. Eu gosto, sempre tive luzinhas em todas as minhas casas, no meu quarto, né, em todos os apartamentos e casas que eu morei, sempre tinha uma luzinha. Eu tenho um pisca-pisca lá na cortina também, gente, mas ele tá desligado. Depois eu ligo pra mostrar pra vocês. E como vocês já sabem, faço tudo que vocês querem. Já liguei a luz pra vocês verem como é que ela fica. Ela fica assim. De noite fica muito gostoso, porque eu desligo a luz da casa toda, né? E deixo só o pisca-pisca ligado, gente. Eu deixo de LED às vezes. E aquele fica bem assim, aconchegante. Do lado de cá, gente, eu tenho aquela poltrona que eu paguei R$ 200. Ela combina muito, muito, muito com o sofá. Ó, é a mesma cor, mesmo jeitinho do sofá. E com as pernas dela, exatamente igual a do abajur. O aparador foi uma das primeiras coisas que eu comprei, gente. Eu paguei uns R$ 350 nele, agora eu não lembro mais. Esse aparador, ele é muito bonitinho. Eu tive que pagar a montagem também, né? Porque eles vieram desmontados. É, nesse aparador eu coloco os meus livros. Eu tenho coleção de livros e cada dia eu tenho mais livros. Então eu vou colocar ali também. Lá já tem livro, mas eu vou pôr mais. Esse joguinho de chá eu ganhei da minha mãe. Então tem dois pratinhos pra comer um bolinho. Tem as xicrinhas pra tomar chá. Enfim, bem antigo, gente. É uma gracinha. Esses bonecos aqui, meu tripé ali. Esses bonecos assim de gesso, gente, são dois. Eu deixei do lado da televisão, também ganhei da minha mãe. E também são antiguidade. São muito bonitos, eles são em cinza, né, e preto, pra combinar com a minha casa. Aqui eu tenho todos os meus livros, eu tenho bastante. Inclusive tem o meu próprio livro que eu escrevi, aquelas. Tá aqui. E a TV, gente, eu ganhei de Natal do meu cunhado. Então ele me deu a televisão, ela é de 32 polegadas. Eu ouço música, coloco música bem alta, assisto minhas séries. Logo que eu coloquei a televisão, gente, eu senti que a sala tava pronta. Eu tinha comprado esse tapete por uns R$ 150 e senti falta de colocar, tipo, um nicho ali com plantinhas, sabe? Então, futuramente, são detalhezinhos que vão acontecendo e eu vou mostrar em vlog pra vocês, tá, gente? Então, a sala já tá completa. Tem aqui o aparador, tem o sofá, meu abajur e a minha mesinha de jantar com o aparador também. Então, assim, ficou completinha. A única coisa que falta é colocar alguma coisinha na parede. Podem dar dicas também, sabe, gente? Eu não sou muito boa com decoração, não. Eu fui comprando o que eu queria, o que eu achava que ia ficar bom e coloquei. Vamos passar por aqui, você só ignora o tripé. A gente tem um corredor que vocês já conhecem no tour do apartamento vazio, no tour do apartamento quando eu já tava aqui. Aqui tem um banheiro, aqui o quarto de visita, o outro quarto é o meu closet e escritório, e na frente é o meu quarto. Então por isso que eu já deixei o closet perto do quarto, perto do escritório, porque, né, pra mim. Aquele ambiente ali, ele é bem grande, mas ele não tem iluminação alguma. Eu queria pôr alguma decoração ali, então se vocês quiserem me dar dicas, já falo o que eu podia pôr ali, gente, que eu não tenho ideia nenhuma do que fazer. Aqui esse banheiro, ele foi pintado de branco, eu já falei pra vocês. Ele era marrom, o piso era marrom e a parede era bege, mas eu queria branco. E mudou totalmente o banheiro, gente, ficou outro. Esse banheiro, ele infelizmente tá com o chuveiro queimado, ele não funciona. Mas como eu não recebo visita aqui em casa, zero problemas, eu uso o meu. Aqui na pia eu coloquei esse espelho também. Na casa tinha um espelho, mas ele tava manchado, então eu quis trocar. Vou deixar esse aqui pro proprietário quando eu sair. Eu não tenho intenção de sair, tá, gente? Mas quando eu sair, daqui um ano, dois, três, quatro, que seja, o espelho vai ficar intacto, perfeito. Eu também coloquei essa luminária ali. Já tinha, mas eu arrumei porque não tava funcionando quando eu mudei. Aqui na pia, gente, eu deixo o repelente, que normalmente esse banheiro eu uso quando eu tô quase saindo de casa, sabe? Rapidinho, deixa eu me olhar no espelho antes de sair. Então eu deixo o repelente, o creminho de corpo, alguma coisa assim. Até deixo uma skincare ali, mas não é pra mim, é pra si. Por acaso vir alguém aqui em casa, eu já tenho um creminho de rosto ali.
sabonete para as mãos, uma toalhinha que eu ganhei da Saia Online. Aqui eu deixo papel higiênico, mas já acabou também. Um vaso, que eu comprei essa tampa. Eu gosto de falar o que eu comprei, gente, porque foi caro, viu? E aqui, gente, eles tinham aqueles coisas de toalha bem antigo, de porcelana, e eu pedi pra tirar. Aí, depois que tirou, ficou um buraco. Então, eu comprei gesso branco, fechei os buracos e vou pôr um nicho marrom ou um nicho branco pra pôr uma plantinha, pôr os papéis, assim, de higiênico, essas coisas, sabe, gente? Então, aqui eu vou ajeitar e também vou deixar pro dono do apartamento. Ele já deixou... permitiu que eu pintasse, então eu tirei também, né, o negócio, então eu vou deixar pra ele quando eu sair. Quarto de visita, sabe de quem é essa cama? Sim, a minha antiga cama. Eu trouxe a minha antiga cama pra cá, deixei aqui, ela tá com dois colchões, ela tem um colchão que ela já tinha e um bem fininho, que é pra caso tenha visita mais que uma, vai ficar aí. Aqui tem um ventilador que é da sala, mas eu coloquei aqui só porque a gente ia gravar, né. Aqui nessa parede eu quero pôr um mini guarda-roupinha de duas portinhas, só pra ser um auxílio mesmo, pra mim, pra pôr as minhas bagunças, ou se chegar a visita, deixo ele vazio pra colocarem uma mala, enfim. Desse lado eu quero pôr uma mesinha bem simplesinha, tipo de escritório, que seja só mesinha, e uma plantinha, um quadro aqui na parede, alguma coisinha assim, sabe? A mesinha fica ali, o guarda-roupa pra cá, talvez eu coloque... Mas essa é uma coisa bem simples, gente. Um tapetinho, muito, muito simples mesmo. Vou comprar roupa de cama nova, almofada nova, tudinho. Mas eu não tenho condição alguma no momento, gente. Então, pôr talvez um nicho ali em cima. Enfim, gente, esse quartinho de visita ele vai ficar bem bonitinho, mas muito simples. Eu vou tentar baratear ele o máximo que eu conseguir. Quarto de visitas, ou meu escritório, meu closet, tá? A gente entrando aqui, vocês já vê ali a minha arara, minha plaquinha do YouTube, minhas bolsas. Ali em cima tem uma plantinha, eu coloquei ela na sacada pra lavar, molhar as plantinhas, né? Então depois eu coloco ela ali de volta. Aqui a minha sapateira. Aqui o meu urso, né? Quem sentiu falta? Ele aparecia em todos os vídeos, né, gente? Meu ursinho do pezinho feliz, gente. Que o pezinho dele parece que tava dando risada, olha. Mas enfim, ó, quase caí. Essa arara é a mesma arara que eu tinha bem antigamente, né, gente? Paguei 120 reais essa arara, já tem 300 anos. Desde que eu me conheço por gente, eu tenho essa arara. Aquele nicho ali, eu ganhei e coloquei uma bota em cima, um jarrinho com trigo. Não me pergunte por que o trigo. Eu tinha trigo pra caramba e fui botando o trigo... Desculpa o barulho da rua, né, gente? Fui colocando trigo em tudo. Então, enfim, ficou aí. Essa sapateira linda, eu paguei 150 reais ou uma coisa assim. E comprei aqui no centro da minha cidade também. Pra minha sorte, ela veio montada. Eu queria comprar 300 dessa, porque eu amo sapateira, mas eu só tinha lugar pra uma. E, gente, entrou exatamente no cantinho. Não cabia mais nada. Ali em cima tá uma caixa com óculos. Gente, tem 300 óculos lá dentro. Eu uso muito óculos, eu tenho muito óculos. Então tá tudo lá dentro. Essa é a minha antiga mesinha, única, né? Que é a minha mesa, minha escrivaninha. Aqui tem as anotações do dia. Os meus maquiagens continuam aqui, gente. Nenhuma novidade, hein? Por aqui as mesmas coisas. Inclusive, muito produto. Eu dou pra minha mãe sempre, sempre eu dou algum produto que tenha mais. Eu levo, ela pede. Minha mãe ama sérum. Aqui tem as anotações do dia que eu tinha pra fazer. Minha xícara. Minha caneca que minha irmã me deu. É isso, então. Ali tá as almofadinhas da minha mesinha da cozinha, que eu tenho duas, né? Tenho as pretas e tenho essa. E o ar-condicionado, tá, gente? Só que ele não funciona muito bem, então raramente eu ligo. Pro meu azar, ele é bem ruim. Porque aqui na mesa faz muito calor. Lado de cá, a gente tem a bagunça do meu guarda-roupa, gente. Lá em cima eu comprei organizadores pra colocar o máximo de roupa que eu não precisasse deixar a mostra no guarda-roupa. Aqui tem roupa pra caramba, eu dobro, eu arrumo, mas ainda assim, gente, fica bem bagunçadão. Ali é roupa de academia, aqui é roupas que eu já usei, as roupas pretas pra dar um charme. Ali debaixo daquele body, debaixo desse top, tem um espelho, gente. Ali na frente do espelho tinha um top, fui tirar porque ele não tinha nada que tá ali, aquele top ali, ó, eu vou arrumar um lugar pra ele. Aí, gente, ali em cima eu deixo os óculos que eu uso mais, produtinhos tipo álcool em gel,
todos os relógios, que eu gosto bastante de usar relógio, pulseira, coisinha pro dia a dia, sabe? Perfume, essas coisas, gente. Tem vários tipos de perfume, algumas maquiagens, enfim. Então aqui a gente tem uma baguncinha. Aliás, roupa eu tentei separar por cor, vocês já perceberam que não deu muito certo. Mas é isso, tá? Lado de cá, fiz a parede com boazerie pra gente fazer os vídeos, mas eu acho que eu gosto mais dessa parte, assim, pra cenário. Pera aí que meu chapéu virou, o chapéu volte. Ó que lindinho. Ah, é uma gracinha, não é? Você já pode comentar se vocês não gostaram, mas eu acho uma gracinha. Deixar a bota que combina, meu urso. Agora a gente vai lá pro meu quarto, gente, que deve estar uma bagunça. Meu quartinho, que tá muito humilde, gente. Eu tenho só uma cama. Coloquei os quadrinhos que eu comprei na promoção também. Tem quadrinhos aqui, ó, que bonitinho. E desde o primeiro projeto, de ideia mesmo, eu queria pôr uma poltrona aqui, gente. Uma poltrona ou verde, aquele verde bem escuro. Ou uma poltrona da cor dessa madeirinha aqui, ó. Uma mostarda, sabe? E não tive condições de comprar ainda, gente. Eu penso quando eu vejo acabou o dinheiro. Contas de morar sozinha. Então eu acabei não comprando mais nada pro quarto. A poltrona que tinha aqui, eu botei na sala porque a sala tava pronta, gente. Não tinha por que eu tirar uma peça pra deixar aqui se o quarto não tava pronto. E a sala, é a, né, a visita chega e fica na sala, não vem pro meu quarto. Então eu deixo o quartinho fechado. A minha cama, gente, precisa de roupa de cama, eu não tenho. Eu quero almofada, eu quero roupa de cama, eu quero travesseiro, eu quero comprar uns 5 travesseiros, daqueles brancos, e deixar aí. Infelizmente, não tive condição ainda, tem muita coisa pra pagar, muita coisa pra comprar. Enfim, vai ficar tudo bem legal. Aqui, gente, que vocês já sabem, eu queria pôr uma cômoda. Não tive ainda como comprar cômoda, mas temos um ventilador, hein? Olha só que luxo! De outro ângulo, ali fica as luzinhas, né, gente? Você sabe que eu coloco luz em tudo. Então depois, quando eu tiver condição, eu vou comprar uma cômoda pra pôr aqui, onde eu vou pôr as roupas de cama, né, tipo coberta, travesseiro. Em cima eu vou colocar produtinho de beleza, um creme de corpo, um perfume, alguma coisa assim, né? Até tirar lá do meio do meu guarda-roupa, porque vai facilitar bastante pra mim. Mas falta muita coisa. Pensei em milhares de coisas pra esse quarto. Inclusive, se vocês tiverem ideia, me manda. De coração mesmo, gente. Qualquer ideia que vocês tiverem vai me ajudar muito, porque às vezes eu fico pensando se isso ficaria legal, mas às vezes vocês têm uma ideia melhor que fazer aqui nessa parede, que eu não sei o que fazer. Pensei em pôr um espelho, mas fica bastante contra a luz. Essa visão aqui, que, né, se você pôr o espelho aqui, vai ficar de frente pra lá. Não é uma visão bonita, eu não gostei da decoração, achei que o quarto ficou muito pelado. É, não sei o que pôr, não sei o que fazer. Então, assim, queria deixar o quarto bem bonitão, bem aconchegante, e não consegui. Mas, assim, uma hora vai dar. Uma hora vai dar certo, gente. Tem que ter esperança, pelo amor de Deus. Eu quero comprar um tapete bem legal pra pôr aqui, onde vai ficar a poltroninha. E aqui é o meu banheiro, que se não tiver imundo, ele tá ótimo. Chegando aqui, eu coloquei um tapetinho qualquer no banheiro, porque eu tomo banho, preciso molhar, não quero molhar o banheiro todo, deixei esse aí. Mas eu vou comprar, gente, aqueles que você coloca no vaso, na pita do canto, tapetinho, eu vou pôr um dia. Tem a minha toalha, ali a toalha, o espaço pra pôr toalha de rosto. Na pia, gente, ó, eu tenho aquele espelho e tem uma luminária em cima que é ótimo pra maquiar, né? Em cima da pia, mais trigo, porque era o que tinha, era R$7 o trigo, comprei um monte. Ali eu tenho uma xícara, uma caneca com coisas pra pasta de dente, escova de dente e outra pra pincéis. Ali tem os produtos de uso diário, eu já vou mostrar pra vocês. E tem esse móvelzinho aqui que é ótimo, né? Porque vai tudo minhas coisas. Lado de cá, vou mostrar. Ó, lado de cá eu tenho Nivea, creme de rosto, protetor solar, sérum pro rosto. Esse daqui é aquele negocinho que solta fumacinha, um difusor com perfume, com cheiro, com aromatizante. Muito bom. Aqui, produto para o rosto. Eu acabei de lavar meu rosto, por isso tá molhado aqui, tá? Então tem água micelar, espuma de limpeza, argila, o meu trigo, esponjinha para limpar o rosto, sabonete de mão, e a mascara que eu passo no cabelo, desodorante, perfume, esse perfume aqui, esse aqui pro corpo, esse um body splash, muito gostoso. Produto de cabelo, de rosto, de corpo, ali os pincéis que eu falei pra vocês. Aqui eu tenho papel higiênico, né, gente? Porque sim, a gente usa.
necessário. Fio dental, batom de cacau, lip tint, coisa pra boca. Esse negócio de alho que eu nunca usei na minha vida. Isso daqui que é pro rosto que eu ganhei. Uma bruma da MAC. Um primer fixador da MAC, gente, isso deve ter custado um rim. E eu nunca nem usei. Mas enfim. E, gente, desse lado de cá, eu coloco as maquiagens do dia a dia e coisas de mulher, tá? Então aqui eu tenho protetor diário, absorvente, tenho cílios postiços, cotonete. Tenho aqui base, batom, rímel, sombra. Isso aqui é pro dia a dia mesmo. Tipo assim, vou sair, eu venho aqui e coloco as coisas. Gente, eu não tenho maquiagem que eu use. Aquelas que estão lá na penteadeira, é lá da penteadeira. Eu quase não uso. Quando acaba aqui, eu vou lá, pego e trago pra cá. Na segunda gaveta são produtos de beleza e de cabelo que eu não usei ainda. Então, estão fechados. Aqui é a tomar o cabo do meu difusor, né? Quando eu vou ligar ele. Aqui é um potinho pra fazer hidratação no cabelo. Essa é uma luva pra passar bronzeador no corpo. Produtos de cabelo, assim, diversos. Mais protetor diário, mais máscara, gilete nova. Assim, gente, vai ficar bagunçado agora, mas depois eu arrumo. Coisas do dia a dia mesmo. E nessa daqui eu tenho chapinha e Babyliss. Aqui no meio, nessa portinha, eu tenho produtos de unha. Então, tipo, eu tenho acetona, tudo. Tem papel higiênico, tem necessaire, tem também remédio. Não sei porque eu trouxe remédio pra cá, mas tem algodão, tem secador, é coisas assim. Aqui nessa última portinha é mais produto. Esses aqui são, tipo, auxiliares, sabe? Tipo, acabou o desodorante, tem aqui. Acabou o hidratante de rosto, tem aqui. É spray pra cabelo, que eu nunca uso, tem aqui. Produto bronzeador de corpo, tem aqui. E é isso, tem um resto de shampoo, sempre tem umas coisas assim, sabe, gente? Precisou, tem aqui. É que eu já usei, tem metade sobrando, acabou de outro, vou usar o resto desse aqui, é mais ou menos isso, eu não jogo nada fora. Sempre vou usando. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, clica no gostei, comenta a sua opinião. Me fala o que você acha que eu devia pôr em tal lugar, o que eu devia comprar. É, eu pesquiso sempre o mais barato, eu sempre vou assim, fico dias pesquisando até poder comprar. Então, se vocês derem alguma dica e eu achar interessante, eu vou correr atrás dos preços. E quem sabe, né, gente, ainda esse ano a gente termine de comprar tudo que eu quero. É, que são detalhezinhos, são coisas mais baratas. Agora, graças a Deus, um mais pesado, um mais caro já tá aqui. Então, agora são só os detalhes mesmo. E é isso, gente. Vocês já viram o vídeo todo, né? Tô falando mais por quê. Mas é isso. Um super beijo pra vocês. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.